Hoje nós estamos começando mais um vídeo e hoje nós vamos fazer uma slime. Se inscreva no canal, deixa o like. Vamos começar aqui, ó. Nós temos 2 tubos de cola. Vamos botar aqui. Pelo caminho do seu coração. Nada fácil conquistar o coração dos nossos odeios. Alguns não temos, senão não Pegar aqui o outro. Onde está a nossa estátua da liberdade? Pode acontecer. Nossa, tem sol aqui no domingo legal. Vamos ver o que eles vão ganhar. Vai, fala pra você, você está precisando de um remédio rápido, adequado, exames laboratoriais, 100 quilos de espera. Você não tem que... Agora nós vamos pegar aqui uma tinta guache azul. Suas mãos, aliás, aqui na minha mão, tá vendo aqui? Presta atenção nesse recado, porque ele é muito importante para você e para sua família. Põe no ar, é muito importante, olha só. Você aí não tem um perder sua saúde? Geralmente 20 meses sem fila, sem comprometer o seu orçamento? Aproveitando para melhor. Mexer. Tá vendo aqui? É, tá ficando uma cor bem top. Olha, agora nós vamos botar o ativador. Saúde e sem carência. Preços que cabem muito bem no seu bolso. Você tem à sua disposição uma grande rede de clínicas médicas e odontológicas especializadas. Botamos. Vou botar mais agora. No site para melhorsaúde.com.br, faça o seu cadastro e peça o seu cartão. Atenção, ele é válido para todo o Brasil. Não fique de fora. De pouquinho em pouquinho que tem que botar. Olha isso, ó, galera. O slime ficou pronta. Então é isso, galera. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar os vídeos com todos os seus amigos, com suas mães, com seus pais. Então, tchau, galerinha. E volte sempre no meu canal. Se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. E aqui, ó. Vai lá no sininho de notificações. Aqui embaixo, galerinha. Aqui embaixo. Lá vai ter inscreva-se. Aí você aperta lá no sininho. Aí vai ter o sininho aqui, ó. Você aperta nele. Aí vai ter lá. Aí vai aparecer lá todas. Você aperta em todas. Viu?